No passado, eu fui um respeitado cientista. Tinha meu nome na frente de prédios. Agora tenho isso. Bom, você queria um túnel quântico menor? Esse aí é menor. Opa, desculpa. Foi mal. Ah, eu acho que tem estilo. Tá legal. O controle tá online. A unidade coletora se ativa quando você a desacoplar. Vai automaticamente absorver partículas quânticas de cor. Além disso, tente ficar longe dos tardígrados. São fofos, mas vão comer você. E não seja sugado por um vórtice temporal. Será impossível de salvar. Ok. Ficando subatômico em 5, 4, 3, 2, 1. Scott, checagem de microfone. Checando. 1, 2, 1, 2. Não esqueçam da gorjeta dos tardígrados. Scott, a gente tá ouvindo. Era só pra garantir. Ok, partículas de cura coletadas para nossa nova amiga fantasma. Ótimo. Preparando para a reentrada em 5, 4. Devia ter arrancado a minha cabeça. 3. Oi? Haha, muito engraçado. Hank, para de palhaçada. Você mesmo falou pra eu não ficar de palhaçada. Pra onde ele foi? Steve. Levanta. Aqui não é lugar pra morrer. Não, não, não. Rod. Não. Tá acontecendo alguma coisa. Quill? Caramba. Não tinha outro jeito. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer, senhor. Por favor. Por favor, eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Me desculpa. Nick! Hope? Janet?
Gente. Gente. Ok, é sério. Para de brincadeira. Me leva pra cima, anda.